realizar a nossa próxima atividade de educação física, hoje a gente preparou uma atividade com tema de festa junina, tá? Vai ser a corrida da colher e pula fogueira. Vamos tentar? Vou realizar aqui com vocês. O que vocês vão precisar? De uma colher, ou de uma bolinha, ou um ovo cozido. Papai e mamãe, ajudem nossas crianças. Vamos lá? Chama um coleguinha para competir com vocês, hein? Vamos lá, ó. Aí, deixei minha colher. Agora vamos para nossa próxima brincadeira. Pula fogueira. Não pode pular na fogueira, senão vai se queimar, hein? 1, 2...